Vou ver o que ele quer. Vou lá na primeira call. Vai lá. Olha, rapaz. Porquinho de 95 a 205, moço. Eu acho que era aquele branquinho que eu atirei. Vamos ver se pinta um leitão graúdo, galera. Olha os porcos correndo aqui lá na beira do brejo. Só vi um passando pelo outro ali. É, galera, vamos ver se sai um high score aí, né? O porquinho aqui até bom de peso. Não esse, esse outro. Olha o tanto que esse rastro é maior que aquele de lá. Aí, ó. 195 a 205. Vamos lá. Vai aparecer um porquinho só porque nós falamos. Tu viu, xará? O Doc querendo se redimir. Eu fui usar o chamariz, o outro porco chamou. Eu acho que esse porco foi o que eu atirei. Atirei meio de longe nele ali, não focalizei. Mas foi bem na omoplata. Eu só tô pegando o rastro seguindo. Quando eu olho ali direito, né? 205, mas de 195. Achei rastro de um outro. De 185 a 205. Esse aqui pra estar ajustado em 10 kg é porque eu focalizei. Eu nem olhei o número da focalização. Esses leitão tá tudo em level 20. Mas ele não vai se dar bem não. O pio mais rato da vinda com lá pra cá. Vamos ver. Vamos que vamos. Fala galera! Vocês que curtem o canal do Elige Brasil, que traz sempre conteúdos do The Hunter, Classic, Call of Duty, Primal, sejam todos muito bem-vindos! Não esqueçam de dar o seu like, deixar o seu comentário e sugestões para o canal sobre caçadas. E clicar no sininho para receber atualizações e ficar ligado nas novas lives. Quem não se inscreveu ainda no canal, o que está esperando? Vamos curtir esse mundo de aventuras, fazer amizades e o mais importante, ser feliz! Como diz o Elite, tô fazendo nada, vamos derrubar uns bichos, galera! E a gente derruba, xará, funila pra cá pra nós derrubar esse porco. Ele tá fugindo, já passou uma raposa correndo ali ligeiro. Tem as cabritas do outro lado, que era o que eu tava vindo atrás, já estão tudo acolá, ó. Mas o leitãozinho, tô lá, ó. O leitãozinho só vi que ele correu pra cá. Tá indo ali no rumo do... do pio marvado. Bora, Doc. Desenrola essa bicha. O tiro pegou pulmão e coração e o porco saiu correndo. Ele cai. Pense num rastreamento bagunçado, será? Como que eu atiro no bicho ali, ele dá a volta e tá dizendo que ele tá indo lá pra onde eu atirei.
Mas né? Se o rastro dele tá pra cá, não seguiu o rastro do bicho. Deixa eu ver até onde que vai, Xará, pra eu dizer se tu cruza o rio pro outro lado ou não. Mas vem na minha direção daí pra cá. Fazendo favor. Tem um leitão ali na frente. Ah, Xará. Vai um high score, Xará? Não, deixa eu focalizar ele. Não, galera. Olha o porco high score. Aí. Quanto é que deu de focalização? 1.120 a 1.220. Eita, pô. Olha só, galera da live. Um presentão aí do Elite. Falta só abater, mas ele cai, galera, ele cai. Olha lá, olha lá. Só que eu tenho que atirar nele. Agora. 1.120 a 1.220, 195 a 205 quilos. Xará, corre pro retrato. Xará, corre que o bicho parou. E era a última munição da nossa fumacenta, ó. Eu tirei as outras munições dela por conta do evento. E foi esse bicho que eu atirei, tá, Xará, ali. Era ele que tava na moita, por isso que ele deu essa focalização tão boa. E isso só pra me redimir com o Doc se redimir conosco, tá? Por quê, né? A gente tinha avisado pra essa galera, a gente tá numa caçada aí pro evento, né? Caçando raposas, né? Então, Elite, inclusive, abateu aquela ali. E olha só onde eu comecei a seguir esse bicho, tá? Eu atirei nele em cima da montanha, ele, né? Até focalizou, não olhei pro número, mas ali mais ou menos perto dessa moita ali. Tirei aqui da ferrovia, ó. E aí o bicho correu, correu, só achei rastro fugindo. Quando eu conferi o rastro, foi aquilo lá. Só que o curioso, Xará, ele correu pra lá, eu fui atrás, atirei na raposa. Ele voltou pela beira do brejo, fazendo que ia pra montanha. Voltou pro lado da ferrovia e agora tava voltando pra onde eu atirei nele. Faz como sentido. Ele ia dar uma volta? Aí, ó. Então, como que ele deu a volta eu tendo dado aquele tiro lá, ó. 195, galera, 205, 1.120 a 1.220. Dá quanto esse porco, Xará? Mas, moço, esse porco tem que dar no mínimo 1.050, 1.850? Não, 1.150? Mais, isso, 1.150, pode ser, pode ser. É, companheiro Celindro, esse bicho dá quanto, rapaz, na sua concepção? As presas... 1.100. Não, 1.120 é o mínimo, caba. Chute com mais fé. Alta... 1.770. 1.770, pode dar, pode dar. Quem mais que tá aí? O Texugo tá mutado. Eu vou chutar nesse bicho um 1.165, tá? Pela presa dele aqui. Olha o tamanho dessa presa. A outra tá enfincada no chão. Mas foi uma ótima focalização, cara. Ele é um porco assim, desses mais branco, né? Mais amarelado. Trazendo aí caçada de missão, caçada de evento. O Doc mandando aí presente aí pra galera, moço. Nada, nada saiu hoje aí nas nossas caçadas. Uma rena albina, né? Depois saiu nas nossas caçadas uma muse albina. E agora o Doc manda esse high score aqui pra nós, ó. É, galera, eu vou dizer pra vocês que sigam, né? Sigam o Elite, apostem aí nos seus, nas suas caçadas, se preparem pra boas coletas, que tem bicho no mapa, não tem não, Xará? Pô, se tem. É o Doc se redimindo aí, moço. É, porque há dias que a gente segue esses porcos aqui de 180 a 205 e quando a gente focaliza só dá 900, cara. Esse é graúdo, graúdo, né? Faça suas apostas aí. Ó, companheiro, Rol, cacete, Rolis, cacete. Eita, caba bruto. Bem-vindo aí, cabra. Salve! Ó o leitãozão aqui. Eu não vou convidar o Marcelito e o Pio Marvaga, porque os cabas estão meio longe, né? O Xará já tinha convidado para ajudar a seguir o bicho. Então vamos esperar o homem aqui para... sair no retrato aqui desse leitão, ó. E o caba vem todo equipado ali, ó. Tome. Vê que bicho. Xará, ele tá enfincado a cara no chão ali.
Mas dá uma olhada na presa desse bicho do lado de cá, o quanto que ela é aberta, né? Ela nem é para cima, é mais para fora daqui do queixo dele. Um baita de um leitão aí. Só bons abates, só high score aí nas caçadas. Né? Do lado de cá, cara, dá uma olhada na presa dele do lado de cá, ó. Tá vendo? Ah, pelo amor. Bonita, né? Daqui, cara, dá de ver o tanto que a bicha é aberta desse lado, cara. Vamos Ah, lá, xará. Vamos para a coleta, galera. Vamos aí. 200,7 quilos. Eu e apostei um vai ter. 1.161 aí, olha aí, ó. O companheiro 1.170 tá aí, galera. Para vocês, um leitãozinho aí. Pergunta, xará, esse bicho vai ficar bonito lá na nossa lareira lá ou não vai? Ó, Pô, olha o tamanho da presa desse dá bicho, uma moço. olhada, xará, dá uma olhada nas presas do leitão que o Doc quis se redimir Meu Deus, muito bem, cara. Xará, fica na frente ali cara. quando você terminar de ver o bicho ali. Pode ficar lá na frente dele, do lado de lá. Aí, fica em pé e aponta na cabeça, mira na cabeça dele. Perfeito, perfeito, cara. Tá Ah, foi. printado o bicho, tá salvo o retrato também. Cara, fala aí, xará. Dá ou não dá gosto vir numa caçada e pegar um leitãozinho desse? Vai, moço, se dá, moço. Vai dar gozo de olhar ele com a cabeça na lareira lá, moço. Rapaz, vamos botar a cabeça desse bicho em cima da lareira na nossa trofilóide. Então, galera, é isso. Parabéns, moço. Valeu, valeu e parabéns para essa galera que tá com a gente aí, né? Recebendo um bicho desse. Vamos que vamos. Fala galera, vocês que curtem o canal do Elige Brasil, que traz sempre conteúdos do The Hunter, Classic, Call of Duty, Primal, sejam todos muito bem-vindos. Não esqueçam de dar o seu like, deixar o seu comentário e sugestões para o canal sobre caçadas e clicar no sininho para receber atualizações e ficar ligado nas novas lives. Quem não se inscreveu ainda no canal, o que está esperando? Vamos curtir esse mundo de aventuras, fazer amizades e o mais importante, ser feliz. Como diz o Elite, tô fazendo nada. Vamos derrubar uns bichos, galera. E a gente derruba, galera. Parabéns para vocês aí por mais um high score na Vem cá. série Elite Brasil. Vem aqui.